se tornar louco do pecado. Porém, Deus, aquele que deu o seu único filho, veio resgatar o homem e nos deu uma missão. Vão e façam discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a obedecer a tudo o que ordenei. E eu estarei sempre com vocês, até a consumação dos séculos. Amém. Thank you.